Caveira sempre bem? Sempre bem. Bom, eu estou aqui para mostrar para indicar para vocês alguns livros que o pessoal está perguntando, como o curso está parado por conta da quarentena, né? A gente não pode estar se preparando, se desenvolvendo, o concurso também está parado, mas nós não estamos parados, né? O curso para, mas nós não paramos, né? Nós não paramos de evoluir, se desenvolver como ser humano. Então, segue aqui algumas dicas de livros para vocês lerem, se desenvolverem durante a quarentena, que são livros que eu já recomendo no curso presencial, que além de ajudar você se preparar para o exame psicológico, vai ajudar você a se desenvolver para a vida, não é só para passar na polícia militar, tá bom? Então segue aqui, a Heloísa está aqui comigo também vai indicar livro. Eu trouxe aqui 7 livros para vocês. Um livro, o primeiro que eu quero mostrar é esse aqui, Bert Hellinger, A Simetria Oculta do Amor, que é um dos livros que eu me embasei para criar o FAP, que é a metodologia de aprovação do exame psicológico que eu desenvolvi, né? Que é a que mais aprova. Um segundo livro é um livro antigo, mas muito bom. Eu e Tu, Martin Buber, né? Martin Buber, tá aí, tava tampando o nome dele. É um livro muito bom, filosofia, a relação eu e o outro, como se constrói a identidade das pessoas, muito bom. É o que vai influenciar em relação interpessoal, que é o que mais aprova. Psicologia das cores é muito bom, mostra o que as cores influenciam na nossa mente, na nossa relação social. Como ler mentes, muito bom, é mais de análise comportamental. E a arte de ler mentes, também análise comportamental. E também, como eu sou tenho uma linha mais existencialista, um dos pais do existencialismo, filosofia e amadurecimento de vida, Sartre, né? É uma coleção baratinha, coleção dos pensadores, é um livro bem, bem barato. E por último, evidentemente, o A Angústia de Tentar Ser Feliz, que é o meu livro. Beleza? É isso. São esses livros que eu indico para vocês junto com a Heloísa. E a Heloísa tem livro para indicar. Qual que você quer indicar? Mostra o livrinho para aqui. Mostra para cá. Ó, ela tem esse aqui que ela indica, que é Galinha Pintadinha, e o livro da Lolo é o da Barbie. Que lindo. Então tchau, pessoal, neném. E tira a mão da boca. Isso, beleza. É isso aí, galera. Sucesso, motivação e conquista na vida. Se inscreva no canal, dê um like, indique, um beijo, leia para se desenvolver, para ser um ser humano melhor e passar no concurso da Polícia Militar no exame psicológico, tá bom? Um beijo. Falou, galera.